Fala galera, eu sou o Léo Casagrande e esse vídeo é mais um react aí de uma pergunta que eu deixei hoje no meu Facebook do que significa alcançar sucesso como DJ. Então eu vou ler a opinião da galera e vou deixar minha opinião no final. Mas antes disso, redes sociais, deixe seu like, comenta, joinha, se inscreve no canal, enfim. Então vamos lá, eu deixei aqui algumas opções, fama, dinheiro, trocar em outro país, seguidores, objetivos, né? Qual que é, o que que é o sucesso pra galera? O Grilo falou, visitar outros países, ganhar dinheiro e sustentar a família vivendo disso. Realmente é muito difícil você viver só da música, só de DJ, né? Eu, por exemplo, até eu ter a escola, até eu me estabilizar como DJ, eu fiz diversos trabalhos paralelos, assim, eu tocava de final de semana, mas fazia outras coisas durante a semana. Realmente não é muito fácil e muita gente tem esse objetivo, né? E quando você alcança ele é muito prazeroso. Wendell, viver da própria arte e viajar pelo mundo. Realmente é algo que eu ainda não fiz, de viajar pelo mundo para tocar, né? Eu toquei em diversas capitais, algumas cidades do interior aqui do Brasil, né? Tive a oportunidade de conhecer muita gente legal, desde Mossoró até Mato Grosso do Sul, né? Fazendo estados, três estados em três dias diferentes. Isso é uma sensação muito, muito, muito boa. A maior motivação do Eduardo é ser reconhecido pelo trabalho, simplesmente por amar a música eletrônica, e o restante é consequência, sim. Né? No caso, esse reconhecimento pelo trabalho pode ser tanto pela sua técnica como DJ. Técnica envolve desde habilidade de seleção musical, de feeling de pista, né? Até as suas produções musicais. São duas formas que você tem para um reconhecimento. O Lucas, ser reconhecido pela qualidade e diferenciação musical. Poder ganhar dinheiro para o seu próprio sustento e ter a oportunidade de fazer o mundo um lugar melhor por meio da música. Né? Vai de acordo com a resposta do nosso amigo. O Daniel Burns, sucesso é fazer a diferença na vida das pessoas. É ver um aluno com os olhinhos brilhando após acertar sua primeira mixagem. Ele também é professor. E ver as pessoas agradecendo por um set ou por um evento que você produziu, né? Você vê, são coisas diferentes. Cada um tem uma percepção sobre sucesso. Para o Daniel, aí ele dá aula, ele fazer uma festa. Para ele, esse reconhecimento já é muito legal. E realmente, isso é foda, né? Assim, ó, a pessoa, né, reconhecer que aquilo mudou a vida dela, tal, isso é massa demais. O Paulo, tocar nas festas que sempre desejou. Sentir-se satisfeito com sua apresentação, ser respeitado, não apenas mais um. Isso também é muito, muito legal. Quando você recebe o convite para ser chamado daquela festa que você sonhou, assim, que você ia como público, como pista e tal, e de repente a pessoa te liga, te manda uma mensagem te chamando. Passei muito por isso já, né? Antigamente eu tinha isso em algumas festas como objetivo e já rolou. Realmente isso é muito legal. Marcelo Filho, é relativo, no ponto de vista é um nicho. O Burning Noise faz sucesso, mas ninguém faz ideia de quem ele seja se não está envolvido na cena. Para ele, o sucesso é alcançar o próximo objetivo. Realmente, né? Assim, o sucesso é você botar metas, você criar metas e você ir atingindo. Pô, eu quero tocar na festa tal, eu quero fazer uma música com fulano, eu quero fazer isso. Isso também é uma forma de você, né, encarar como um sucesso. O Lohan, não parar de trabalhar por causa da idade, continuar trampando com isso depois dos 40 é uma bênção. Realmente, Lohan, porque assim como toda profissão, o DJ, né, também vai tendo essa reciclagem, né? Em alguns determinados casos tem aquele lance também de você ter o estereótipo daquele estilo, daquele momento, e realmente a gente que vai envelhecendo vai talvez perdendo espaço se a gente não batalhar. Eu mesmo faço 40 daqui a pouco e tô aí pagando de meninão para continuar nas paradas. O Rafael Spanopoulos, quem não sabe, o Rafael foi o cara que me incentivou a fazer meu primeiro vídeo no YouTube em 2010, quando eu dava aula na Dub Music. Ele chegou para mim e falou, velho, por que você não faz vídeo no YouTube? Você dá aula aqui e tal, não sei o que lá. E foi por conta dele que eu criei o canal no YouTube. Ele dá mais valor para quem ganha fama com estilo próprio, onde construiu sua imagem, não mudar o estilo para se adaptar ao sucesso mais rápido. Eu canso de falar isso, não adianta você ficar dando tiro para tudo quanto é lado. Se você gosta de um estilo, foca nele, velho, foca nele que uma hora vai dar certo. Pode demorar, pode ser que não dê certo, mas
pensa dessa forma, uma hora vai dar certo, não existe esse lance, não, tô idiota que eu fui. Mas não tem esse lance de não vai dar certo, uma hora vai dar certo, tá? O Batsu, infelizmente no Brasil, conta-se em uma das mãos de DJs que fizeram carreira sólida no exterior, ou que tocou em outro país, como Mark Murphy e o Murphy. Ele tocou já em outros países, mas isso não mudou em nada na carreira dele. Né? Ele, cada um tem seu lugar. Sucesso de um DJ é boca a boca, que envolve um conjunto de coisas positivas, começando por um caráter, carisma, enfim. Realmente, né? Às vezes, não quer dizer que o dia que eu tocar lá eu vou explodir. Não, às vezes você pode tocar numa festa que você achou que ia explodir e isso pode não te trazer nada. Né? Então, e também para complementar, e tem diversos DJs, Batsu, tem o Giborato, o Eba, tem bastante gente, o Vitor Ruiz, tem uma galera que tá na gringa aí que conseguiu se estabilizar bem, né? O Lucas, acho que é individual, depende do sentimento de cada um. Tem DJs que sonham em tocar fora, tem DJs que sonham em determinada festa, mas no geral, viver da música já é um sinônimo de sucesso. Concordo. O Fernando dos Santos, trabalhar com seriedade, colocar o seu tempo para as coisas que venham te trazer mais benefícios na carreira e saber batalhar com competência, garra e objetivo. Massa. O Denis, sucesso é um termo relativo, porque varia de cada indivíduo. Uns consideram a fama como sucesso, outros dinheiro. Para alguns é conseguir viver fazendo o que gosta, independente de gerar fortunas ou like. Hoje eu já ficaria satisfeito com a terceira turma. Com a terceira, deve ser isso, né? Que é viver da música. Realmente, é muito legal você viver da música, né? Você conseguir vencer essa batalha e viver da música é muito bacana. Você parece que você não tá trabalhando, sabe? Tipo, você fica fazendo, sei lá, no meu caso, a escola. Tem dia que eu tô dando aula assim que eu falo, porra, sabe? Não parece que tá trabalhando. Cláudia, ser DJ, passar a sua energia e fazer as pessoas transcenderem de acordo com o seu gosto, ter o feeling. Beleza. O André, entrar para o top 100 da DJ Mag, tem DJ que almeja isso, né? Tem DJ que vê. Apesar de ser algo bem comercialzão, assim, né? A gente sabe que, querendo ou não, você entrando num top 100, você tem umas portas abertas para N caminhos. Tem pessoas que almejam esse, né, esse objetivo. O Júnior, acredito que é passar a mensagem. Quando conseguir transmitir sua filosofia através da música, as pessoas captarem sua ideia. Eu acho que você conseguiu alcançar o objetivo. O Shimoto, coxinha igual sucesso. Existir coxinhas de sucesso. Fim, né? Então me dá uma coxinha na sua próxima festa. Luiz Fernando, depende do que cada um considera sucesso. Na opinião dele, ter sucesso é ser você mesmo, embora DJ seja um produto. É conseguir passar a mensagem através da música e ainda poder viver fazendo o que ama. É isso, né? Se você for ver, a resposta padrão de todo mundo é o sucesso para muita gente é viver da música. O Fabiano Donizete, acho que uma realização pessoal. Quando você chega lá e olha para trás, tudo que valeu a pena. O resto tudo é consequência. Cara, realmente, velho. No meu caso, assim, tanto de coisa que eu já fiz, tanto de lugar que eu já toquei, que eu já dei aula, que eu já, puta merda, que eu já estudei e tal. Se eu for olhar pra trás, assim, é o que eu sempre falo. Toda carreira, você tem que ter uma carreira sólida. Você tem que ir construindo uma pirâmide, assim. Você tem que ir construindo um castelo, uma base muito sólida. Senão, se você pegar caminhos alternativos pra chegar no topo, do mesmo jeito que você subiu, você cai mais rápido ainda. Né? Então você tem que tomar cuidado. Você tem que ter todo um passo a passo, né? Fazendo ali horas de voo, de experiência, para quando você atingir o seu objetivo, atingir o seu topo, você tá ali por merecimento, né? Por experiência e tal. Então toma cuidado com algumas alternativas que tem, porque puta, sobe, desce, né? O Flório, sucesso é conseguir viver da música. Né? Também, assim como a grande maioria. A Lara, se dedicar e ter resultado. Uma semana, agenda cheia, cachê pago, tocar em festa que você sonha. O Terra Pura, Rafael, satisfação pessoal na ausência de fama. Tiago, realização pessoal. Rafaela Devono, ser referência para a nova geração, que é, tá vendo que no caso dela também já bate ali com a ideia do Lohan.
ter muitas gigs, conseguir ter uma vida financeira confortável vivendo disso. Mais um que quer viver da música, assim como o Vitor Sanches. O José Cláudio não se tornar um artista arrogante. O Guilherme Hitmaker e o Júlio Pleasure, Happiness, Success, Models on Cocaine, a música do Taiko. Então, pra mim, sucesso é... Cara, pra mim é reconhecimento, na real. Né? Por exemplo, eu já toquei alguns sets, assim, onde eu toquei depois uns caras que eu era super fã. Um exemplo disso foi no Réveillos, que depois que eu toquei, veio, né, o Xerox Illumination me falar, porra, você toca bem e tal, não sei o quê, né? E eu falei, cara, né? Tipo, o cara que eu sou super fã, elogiando meu set, sabe? Então, assim, eu tenho algumas empresas vêm até a mim pedindo para eu fazer um tutorial de um produto novo, que foi o caso da Isotope no tutorial do RX-8. Então, você ter esse reconhecimento daquelas marcas que você gosta, daqueles DJs que você gosta, e você conseguir um elogio deles, puta merda. Eu até brinco com quem é DJ e tal, e quando a pessoa é muito fã de algum DJ, eu falo assim, cara, o que, que você preferia? Tocar na mesma festa, ou antes ou depois do fulano, ou que o fulano tocasse a sua música? Aí todo mundo dá aquela quebrada assim, né? Eu sei lá, eu acho que se o artista que eu sou fã tocasse a minha música, eu acho que isso aí pra mim seria o objetivo alcançado, assim, pode assinar a aposentadoria que você ganhou a vida, né? Pra mim o sucesso é isso. Então eu queria ouvir a sua opinião, o que, que você achou desse vídeo e também deixar uma sugestão aí pros próximos vídeos, lembrando aqui todas as redes sociais, deixe seu joinha, like, comenta, entra aqui no site da escola pra curso. Obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo. Valeu!